seja muito bem-vindo ao canal Terra Plana Evidências. Aqui você terá uma nova visão do mundo que foi escondido de nós. Um plano estendido e não rotativo criado pelo Criador e não por uma explosão. A Terra Plana. Se inscreva agora mesmo no canal. Já deixe seu like. Embarque você também nessa aventura. Olá, meus amigos e minhas amigas, sejam todos bem-vindos ao episódio 3 da série Além dos Horizontes, a qual estamos apresentando aqui no canal. Esse aqui já é o episódio 3, e pasmem, hoje vamos mostrar o Pico Gaspar a incríveis 443 quilômetros de distância. Isso é impossível em todos os aspectos em uma Terra esférica. Pois é, então vamos inclusive mostrar os cálculos aqui para vocês, certo? Então vamos aqui está a imagem, certo? Inclusive é um recorde mundial, está no Guinness Book, né? Linha de visão mais longa, né? Lá ao fundo, o Pico Gaspar, tá? A incríveis 443 quilômetros de distância. Então, nessa mesma foto, eles capturaram vários outros lugares, ó. Essa montanha Lapras, a 396, outra a 394, outra a 392, outra a 391, 388, 386. Mas a gente quer aquela ali, ó, Pico Gaspar, a 443 quilômetros de distância. Isso é um recorde mundial, meus amigos. Isso só foi possível porque a gente vive num reino plano, uma terra plana estendida, né? Então vamos aqui aos lugares, tá? Eles capturaram a imagem desse lugar aqui, ó. Eles subiram essa montanha, escalaram essa montanha, né? O Pico Fenestrelles, tá? Esse lugar tem uma altitude de 2,826 km. Então a gente vai arredondar para 3 km. Vamos ajudar um pouquinho aí os globalistas. 3 km, beleza? Então vamos gravar aí que o Pico Fenestrelles tem 3 km. O lugar alcançado pela imagem foi esse aqui, ó, o Pico Gaspar, que tem 3,883 km. Vamos arredondar, vamos subir ele para 4 km. Então os dois pontos, do ponto do observador com 3 km ao ponto observado com 4 km, vai ser essa aí a nossa base, beleza? Então vamos ver aqui, 443 km. 443 quilômetros, ó, distância em quilômetros, curvatura em quilômetros. Então a gente procura aqui, 400 não tem, tem 500. Então a gente vai usar aqui, ó, de 400 quilômetros daria 12 quilômetros de curvatura. Vamos colocar mais 40 quilômetros. Vamos deixar aquele pico ali com 14 quilômetros de curvatura, beleza? Então nessa distância de 443 quilômetros, teria que ter 14 quilômetros de curvatura. Para vocês terem uma ideia, tá? Aquele Pico Gaspar, ele teria que ficar no modelo do globo, afundado atrás da linha do horizonte, 14 quilômetros, meus amigos. 14 quilômetros, tá? Então, o que a gente faz? A gente vem aqui nesse gráfico. Então, a gente vem aqui para esse gráfico, tá? Então, olha só, um observador a 10 quilômetros de altura, ele consegue alcançar o horizonte a 357 quilômetros. O horizonte fica para ele nessa distância, ó, de 357 quilômetros, tá? Nós estamos falando ali do Pico Fenestrelles, tá? Vamos ajudar mais um pouco, ó. Vamos colocar também o Pico Fenestrelles aí a 4 quilômetros, tá? 4 quilômetros. Cai para mais ou menos 150 quilômetros do horizonte do cara que está a 4 quilômetros de altitude, porque a 10 km ele alcança 357. 10 km, você coloca 5 km, vai dar ali 150, 170, mas é 4. Então, vamos deixar com 150 km aqui, ó. Então, se você está a 4 km, o seu horizonte fica a 150 km. Você consegue enxergar ainda o horizonte a 150 km de distância. Certo? A imagem do Pico Gaspar foi tirada a 443 quilômetros. Então aqui temos 150, aqui 357, 440... Ih, meus amigos, eu acho que a gente vai ter que
dar uma aplainada nesse modelo aqui. A única maneira, cara, a única maneira de você conseguir enxergar um Pico Gaspar já 443 quilômetros é você dar uma achatada aqui, ó, na esfera. Entenderam, né, pessoal? Você dá uma planificada aqui, ó. Sem condições, meus amigos. Aquela foto ali só foi possível porque a Terra não é uma esfera, meus amigos. É plana, né? É plana. Não tem pra onde correr, meus amigos, né? Não tem pra onde correr. Pode defender outro modelo de Terra aí, ó, os globalistas, né? Uma Terra em forma de quadrado, né? Porque daí vai ter algumas partes planas. Ah, uma Terra em forma de quadrado, uma Terra retangular também dá, né? Agora, esfera vocês não podem mais defender, velho. Esfera vocês não tem mais como defender, cara. Impossível, velho, né? Então, mais uma vez, hein, galera. Olha só, esse lugar a 443 quilômetros de distância, né? Daria mais de 14 quilômetros de curvatura. Eu coloquei 14, ainda fui bonzinho. É, meus amigos, é, não tem pra onde correr, velho, não tem pra onde correr, né? Ou vocês continuam negando, né, os globalistas aí continuam negando, né, continuam defendendo uma ilusão, cara, uma ilusão, mentindo pra vocês mesmos aí. Ou vocês caem na real, cara, tá na hora de acordar aí, né? É, eu sei que é ruim acordar, né, chegar ali alguém te acordar, né? É, mas tem que acordar, velho, tá na hora, ó, tá na hora de acordar, velho. Tá no teu horário de acordar, tá na hora de acordar, certo? E você vai ver como é bom, cara, despertar, tomar um cafezinho quentinho, né? Se alimentar bem e despertar, ter um novo despertar da consciência humana, velho. É maravilhoso, cara. Sai dessa porcaria aí de teoria nojenta que é o globo. Pelo amor de Deus, cara. Você não vive numa bola giratória, que coisa ridícula isso. Caramba, velho, tá na hora de acordar aí. Você vive num reino lindo, maravilhoso, criado por um criador que te ama e que tem um plano pra você. Certo? Então a gente vai ficando por aqui, meus amigos, né? Toda honra e glória ao nosso criador. Lembrando que hoje, às 9 horas, temos uma live importantíssima, né? Sobre o Armagedon. Tudo que está acontecendo ali, né? Entre a Rússia e o mundo, né? Não se trata apenas da Ucrânia, né? Então, é isso, galera. Acompanhe nossa live, certo? Às 9 horas com Gilberto, do canal Caminho Estreito, né? Terra Plana Reload. Certo? Então vocês têm um encontro marcado aqui comigo às 9 horas da noite. Certo, meus amigos? Fiquem todos com Deus e até logo menos aí às 9 da noite. Valeu! E a Terra é plana!